irado. Valeu. Deixa eu ver o Twitter aqui. Vai pra isso. Já era? Fila da puta! É, onde fazer agora? Aqui? Comando. Tudo bem? Tudo. Pode ser da moto. Oi? Bora no Jardim Anjo.
pegamos o comando ali. Ó. Ô louco. Você é foda, hein? Bagulho moto em dois, mano. Chavão de moto. Os caras tudo chavão, camiseta de time. Não passa a rua. Ah, nem com o câmbio os caras se intimidou. Mas tudo certo aí, ó. Tudo. Tamo tudo passa certinho. Um comando daqui pra lá, não passa em um. Se tiver 10 mil comandos, 10 mil para. Viseira preta. Hã? Viseira preta e viseira vermelha. Na hora, meu. Segunda vez. Levanta a mão, irmãozão. Só levanta a mão e fica aí. Ó, o capacete seu aqui, ó. Você vai levar lá e vai deixar lá de frente com a parede, ó. Vai lá. Olha a perna aí, você vai ver. É, rapaziada, esse comando não deu pra filmar, não. Segundo, velho. Caramba, o segundo, mano. Tá zicado. É, mano, acho que aconteceu alguma coisa ali no. Mas aqui sai também, né? Pode pá. Capô. Ui. Ah, não, meio que não acredito não. Hoje só, hoje dois comandos que a gente foi parado. Chegar em casa e gravar vídeo também pra vocês, né? Então, rapaziada, pra quem pediu um motovlogzinho com a nossa moto. Deixa eu ver como é que tá. Esse caminhão embaçou tudo aí. Parece essa, cara. Os caras reformaram aí depois. Deixa eu passar. Olha. É mesmo? Pô, esse já foi na casa do moleque aqui, né? Ô, fidai.
Esse dia eu fui na casa do moleque aqui, né? Aí eu fiquei esperando ele na rua, João. Fiquei aqui moscando. Aí eu, tá ligado? Eu olho assim no retrovisor do nada, vem dois moleques correndo, deixa eu taquei mais. Eu ia postar uns vídeos lá. Vai embora? Né? Pô, gravou de novo esse quadro? Gravei, pô, tá gravando. Tá? Tá gravando direto. Uhum. Então esse é rapaziada, até o próximo vídeo.